Boa tarde, pessoal. Pessoal, hoje eu tô aqui na New Holland, tá? Concessionária New Holland, e a gente vai estar acompanhando aí o T7-205, tá? Da New Holland 2020. Vou estar passando para vocês aí algumas informações sobre ele, tá bom? Então fica com o nosso vídeo de hoje aí. Vai falar hoje sobre o T7-205, então, tá, pessoal? Pessoal, eu tô na concessionária, vocês sabem que eu não gosto de gravar muito vídeo em concessionária, né? Eu gosto de gravar com o trator na roça, mas como tá em falta de equipamentos aí para teste, a gente vai ter que estar vindo aqui na concessionária mostrar para vocês, tá? Então a gente tá aí hoje com o T7-205. Um trator de 182 cavalos nominais, tá, pessoal? Então, assim, ele é 205, mas ele tem 182 cavalos, tá? Com reserva de torque de 35%, tá bom? Então, assim, ele pode chegar até atingir aí esses 205. Mas a potência dele nominal é de 182 cavalos, tá bom? Então, assim, ele tem torque aí de 760 Nm, tá? Nominal também. Trator de porte robusto, tá, pessoal? Ó, vamos ver aqui a quantidade de peso que ele tem na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 pesos de 45 quilos. Tem muito peso, tá, pessoal? Muito peso mesmo. Ele deve ter aí seus 1.000 quilos de peso aqui na frente, tá? Depois vocês fazem a conta aí, mas é 22 pesos de 45 quilos, né? Se fosse 20, seria... Ele tem quase 1.000 quilos de peso aqui, ó. Quase 1.000 quilos, tá? Dá uma estabilidade muito boa. Pessoal, ele tá com pneus diagonais, tá?
Então ele tá com Goodyear na frente aí, de numeração 18426. E na traseira Goodyear também, de numeração 24532, tá? Então tá aí também conjunto Goodyear de pneus aí. Pessoal, esse trator aqui, ele tem reserva de tanque de combustível de 395 litros, tá? Então uma reserva muito boa com uma potência dessa aí de 182 cavalos. Provavelmente você vai trabalhar o dia inteiro tranquilo, tá? A autonomia dele aí deve... Como eu já tive New Holland grande, né, pessoal? A gente tinha o TM7040. Ele faz na base de 25 a 28 litros, tá? E era o mesmo motor de 182 cavalos, tá? Eu não sei se... É, hoje ele é eletrônico, né? Naquela época o 7040 ainda não era. Então, pode ser que esse daqui gaste um pouco menos de combustível, tá, pessoal? Por ele ser eletrônico, tá bom? Pessoal, tá passando muito veículo ali fora, então eu normalmente eu faço a parte de dentro por último, né? Mas vamos fazer aqui agora e depois eu filmo lá, tá? Então, parte de painel, pessoal, ó, coisa linda, né? Então vamos abaixar aqui um pouquinho pra gente poder ver. Eu acho que eu vou cozinhar aqui dentro, né? Porque tá num sol da bexiga. Pessoal, então voltando aí ao painel, tá? Olha o painel dele aí, os mostradores, ó. Então a gente vai ter contagiro, no básico de todo o trator, né? Todos eles é mais ou menos assim. Temperatura e combustível, tá? Aqui embaixo a gente vai ter aí displays de cristais líquidos, né? Então, mostradores aí provavelmente de câmbio, alguma coisa dessa parte, orímetro, né? E aqui em cima também provavelmente par de marcha por aí, tá? Pessoal, ó, aqui a gente tem alguns botões aí também, né, para tá mexendo na parte do painel também, né, orímetro e tal. Pessoal, ó, parte de câmbio então, power shift, tá, 16, 18 por 6, tá? Então a gente tem essa parte aqui de onde a gente vai tá trocando as marchas, né, as caixas também. Esse daqui... Provavelmente, eu não lembro se ele é full já, se ele passa direto, tá? Mas ele vai da 1 a 18, tá? Você pode trocar por aqui, e aqui atrás ele tem outro botãozinho que você altera as caixas, tá bom? Então você pode estar fazendo isso daí também. Aqui a gente tem botão de parte hidráulica, manobra de cabeceira, tá? O HTS. Parte de monitor dele também, tá bom? Aqui vai ter o monitor de desempenho, daí o IntelliView, né? Eu acho que é o que eles chamam aí da parte New Holland. Parte de ar-condicionado, tá ali em cima, iluminação, tá bom? Tomada de força alto aqui. Comandos VCRs, tá? Temos 4 comandos VCRs e esse displayzinho aqui é da parte de câmbio, tá? Aqui ele vai te dar as marchas que você tá. Desde a linha que a gente tinha, que era o 7040, ele tem esse mostrador aqui, que é onde você visualiza aí as marchas conforme vai trocando, tá bom? Pessoal, automático, né? Piloto automático, manobra de cabeceira, ó, HTS, né? No caso da New Holland, HTS. Esse daqui eu não sei para que serve, tá bom, pessoal? Mas provavelmente tem alguma coisa a ver também com manobra de cabeceira, tá? Deve ser das programações. Porque tem o mesmo símbolo, né? Aqui a gente tem tração, bloqueio. Aqui deve ser aceleração, tá? Aceleração programável, né? Para trabalhar, ó, 1 e 2. E aqui para subir e baixar a aceleração. Pessoal, acelerador de serviço. Regulagem de parte hidráulica, tá bom? Aqui limitador de parte hidráulica para você limitar até a altura que você quer. Né, que ele suba. E aqui você também tem os botões igual você tem aqui no manche, tá? Para tá subindo e baixando. Pessoal, embreagem, freio, acelerador, limpador de para-brisa, power shuttle, tá? Então reversor eletro-hidráulico, frente, neutro, frente, né? E trás, tá bom? Ligação dos faróis, tá bom? E luz alta e buzina. Banco do sapo, ó, o banquinho de sapo é bem confortável na linha T7, né? Acho que
aqui ele é bem espaçoso, né? A base dele aqui é bem larga, encosto também, muito bacana. E freio de mão, tá bom? Pessoal, vou sair daqui de dentro que eu tô derretendo, tá? Tão quente que tá aqui. Pessoal, pegando aqui na parte de trás, levante hidráulico, capacidade para 6.616 kg, tá? Tomada de força 540 e 1.000, com um opcional também pode ter 540E, né, e 1.000E. Aqui a gente vai ter, que nem eu falei lá por dentro, você vê que você tem 4 comandos VCR, então 4 saídas VCR, tá bom? Com vazão de 113 litros por minuto total, tá, pessoal? Então ele tem uma vazão total de 113 litros. E você pode estar usando, né, as quatro saídas, mas assim, ele vai ter uma vazão total nas quatro de 113 litros. Então você pode usar em uma só, como você pode usar 50 nessa, 30 nessa, né, até atingir 113 litros, tá bom? Aqui a gente tem as regulagens de fluxo, né, de pressão de fluxo aí. Aqui atrás, ó, na verdade, é a regulagem, tá? Desculpa. Isso aqui é a regulagem de desarme, tá? Tem duas válvulas ali com desarme. E aqui você regula o fluxo, ó, tá vendo? Aqui atrás. Pessoal, tomada de isobus, tá? Então aqui a gente tem tomada isobus. Aqui a sirene de ré, tá bom? E aqui tá indicando aí as VCRs pela ordem dela, tá? Então 1, 2, 3, 4. Pessoal, tomada de reboque, tá? Pra iluminação. Pode ser uma plantadeira, pode ser qualquer uma carretinha, qualquer coisa desse tipo, você pode engatar a iluminação dela aqui. Pessoal, aqui a gente tem um visor de cristal aí, ó, de acrílico, né? Que dá pra você ver o nível do óleo da transmissão. Então você consegue ver bem fácil por ali. E é isso aí, pessoal. Rabicho também, tá? Rabicho bem reforçado. E essa é a parte de trás do T7-205. Pessoal, na parte da frente a gente tem uma fachada dele aqui, a parte de faróis do New Holland é bem bonito, né, cara? A linhagem, ó, dos faróis, né? Então a gente parece que tem 3 faróis, né? Mas esse aqui não tem nada, mas o detalhe do farol em si fica bacana pra caramba, né? E você pode pegar até num pequeno ali, ó, ele segue mesmo a linhagem, né? Mas só tem 2 focos, né? Aqui já tem 3 no grande. E a grade muda um pouco aqui também, né? Devido ao tamanho do capô. Então, aqui a grade, ela dá mais uma afunilada, assim, parecendo uma cueca, né? Mas fica legal pra caramba. Pessoal, o fabricante garante aí 69 decibéis dentro da cabine, tá? Uma cabine standard. Então, tem a parte de iluminação, de farol, tudo certinho, né? Vocês viram aí que, ó, bacana. Tem 2 faróis dianteiros. Tem parte de seta aqui, a gente vai ter faróis auxiliares aqui, tá bom? Vamos ver desse lado aqui. Aqui a gente vai ter também outra seta e luz de iluminação. Pessoal, caixa de bateria, tá? Ó, bateria. Temos uma bateria aqui de 170 amperes, 12 volts, tá? Corrente partida de 1.000. Então é muito bom também. Pessoal, aqui a gente tem a parte de baixo do trator, você vê que ele fica bem longe da cabine, né? Ele tem um coxinho aqui, ó, isso ajuda a amortecer o impacto da cabine também, tá? Ó, lá a parte de trás ele tem molas com amortecedores na cabine, tá? Isso ajuda também no conforto do operador, fora o banco também. Pessoal, eu vim aqui dentro só conferir, ó, mas o banco é pneumático, tá? Então, junto com os amortecedores da cabine que a gente acabou de ver, né? Fica legal pra caramba, né? Então ele fica tão confortável quanto o nosso T lá também, que tem esse sistema, né, de amortecimento e mola, banco pneumático, né? Então isso ajuda muito no conforto aí. Pessoal, vocês acompanharam aí então o T7-205, tá? Eu tive que até me esconder um pouco aqui, pessoal, que o sol tá muito forte, tá? Então eu até queria gravar com ele de fundo, né? Tô aqui na sombra da TX, que inclusive vocês vão ver aí no próximo vídeo, mas tá terrível, não tô conseguindo nem abrir o olho, tão forte que tá. Pessoal, então vocês viram o T7-205, tá? Trator de 182 cavalos, tá? Um trator
de porte grande, com peso de 10.500 kg, capacidade de levante hidráulico de 6.616, tomada de força de 540 e 1.000, tá? Torque nominal de 760 Nm, tá bom? Capacidade de tanque aí de 395 litros. Vocês viram ali todos os detalhes que eu passei para vocês, parte de cabine e tal, né? Qualquer coisa volta no vídeo aí e assiste de novo. Pessoal, e hoje esse trator tem o preço sugerido, tá? Não é o preço que pode estar no seu estado, na sua loja, tá? Isso depende de ICMS, tudo, mas aqui no Paraná ele tem o preço sugerido de R$450 mil, tá? Então, assim, tem negociação ainda, tá? Você vai vir, vai negociar e tudo, e pode sair para um preço melhor. Mas hoje a base de preço dele é de R$450 mil, tá bom? Pessoal, muito obrigado, tá? E até o próximo vídeo aí.